Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Galatasaray e Galatasaray. Fez o passe. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Demirbey. Abriu pela esquerda. Mertens cruza. Boa entrada, muito boa. Bateu pra frente. Vale a batida. É agora. Gol! Bela tabela por ali, com uma bola bem trabalhada, especialmente o último passe. Quando os caras jogam com esse nível de entendimento, fica difícil para qualquer defesa. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! O Boey. Valência. Demirbay. Ziyech. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Melhor nem comentar essa, hein? Tentou mais um drible e acabou sem a bola. A troca de passes é bem rápida. Zaniolo vai mandar pro gol. Não foi desta vez. Esse é o chamado míssil, bomba, o teleguiado, sei lá, mas não foi aleatório, não. A metida de bola pela direita. Ziyech. Boa chance de contragolpe. Agora é a vez de Ziyech. Mandou a bola pro ataque. Foi por pouco. Meteu ali pela direita. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mandou a bomba. Entrou. Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo. É gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário. Porque vontade e bola eles têm. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Ele errou o tempo do passe. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou... Chutou! Ziyech. Abriu o jogo pela esquerda. Tem muito espaço, a chance é boa. Chegou pesado e fez falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Valência! Gol!
ele marca e coloca mais fogo na partida. Que jogo é esse? Subiu a bandeira, impedimento. Às vezes a arbitragem tem que esperar um pouquinho para tomar a decisão, mas quando acerta só dá para bater palma. A torcida pode ficar irritada, mas entendo que eles acertaram. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Bola enfiada pelo meio da defesa. Que maravilha de jogada está acontecendo. Metida de bola ali para o companheiro. Assim não tem como, né? Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Mandou a bola direto para o ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ai, a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. A metida de bola. Torreira. Agora Ziyech. Ele viu uma boa opção na frente. Chegou bem de carrinho para afastar o perigo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Boa bola, pode dar certo. Chutão para frente. A metida de bola. Tentou o passe. Se movimentou bem demais. E o juiz marca a falta. Ele acertou na marcação. A falta foi fora da área. Tiro livre direto. Ele tanto fez que conseguiu levar um cartão amarelo. Está terminado o primeiro tempo. This is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center? Já rolou a bola para a segunda etapa. É aquela decisão, né, Milton? Fazer o quê? Comecinho do segundo tempo, o time está com dois gols de desvantagem. Vai todo para ataque para marcar um golzinho o quanto antes. O que dá para fazer? Acho que tem que arriscar um pouquinho, sim. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Fez bem a leitura da jogada e já se antecipou. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Meteu ali pela esquerda. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Lindo lance. Jogou lá para dentro. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não havia acontecido até agora. Mas não sei se era o caso, não. Agora é com o Ziyech. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Recebeu em condições de avançar. Sanchez. Demirbay. Ziyech. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Tá buscando espaço. Zaniolo. Saiu pela lateral. A defesa cortou mais uma vez.
chance para Valência. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Já cobrou. Recebe Zaha. Zaha cruza. Recebeu a bola. Afastou o perigo. Boei. Tenta achar alguém desmarcado. Bola enfiada entre a marcação. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Chegou cortando na hora H. Icardi. Lança o companheiro ali na ponta. Recebeu em boa posição. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Mertens. Ziyech. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Fez o lançamento para frente. Icardi. A metida de bola pela direita. Vem o passe. Protegeu bem a bola. Recuou a bola. Isso aí é falta e o juiz confirma. Substitutions taking place. Boa oportunidade. A chance é boa. O time pode diminuir a desvantagem. Mertens. Opa, o goleirão mostrou que está em forma. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. O Boei. Mandou uma bola enfiada. Imagina só se ele fura essa bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A metida de bola para frente. Passe para frente. Vem a batida. Gol! Para incendiar o jogo. O jogo esquenta de novo. Será que dá para empatar? Essa foi no reflexo. Sobrou para ele, ele aproveitou. O homem estava atento dentro da área o tempo todo, Milton. Não se pode bobear com ele. Foi uma mistura de colocação, agilidade, finalização, técnica e também sorte. Já foi chegando e botando a bola para dentro. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara. Tem estrela esse treinador. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. É um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. Boa bola! Boa corrida. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Mertens! Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Agora está tudo igual de novo.
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. O Boei. Abriu na ponta, mas exagerou na força. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Demirbay. Recebeu bem a cabeçada. Defendeu o homem à parede. Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros. Está muito bem no jogo. A defesa está postada para tentar tirar mais essa bola. Mertens! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Não tem impedimento, segue o jogo. Interceptação fundamental. Está armado o contra-ataque. Meteu ali por entre os adversários. Sanchez. Termina o jogo empatado e com este resultado vamos para uma dramática prorrogação. No final, os dois times pareciam desesperados pelo apito final. Eu só espero que nesse tempo extra os caras joguem com mais vontade, viu? Fim de jogo. Com este resultado, partimos para uma prorrogação. Substitution. Rola a bola. Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Quem sabe um golaço? Um daqueles em um momento de pura habilidade? Uma reação fantástica do time, que parecia prestes a ser eliminado. Acho até que com a reação, o time vive um melhor momento que o adversário agora, pelo menos psicologicamente. Mandou uma bola enfiada. Partiram da defesa para o ataque. Partiu para frente pela ponta esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Tentou um companheiro mais adiantado. Que bolão! Foi pro meio da área. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ziyech. O time conseguiu o contra-ataque. Abriu o jogo lá na direita. Ziyech. Tá brigando pra se impor por ali. Ele é muito persistente. Com um craque não se brinca. Por enquanto tá dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço pra pensar, pra jogar, pra respirar, pra fazer nada. Lá vai ela pela lateral. Este é Zaha. E o time parte em contra-ataque. E chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação.
Substitution for Galatasaray, number 10, Dries Mertens. Vamos para os últimos 15 minutos deste jogaço. Duas grandes equipes que deram tudo o que tinham, mas nada está decidido. Preparem-se para um final altamente dramático. Muita emoção até agora. O que será que os 15 últimos minutos nos reservam? É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. E meteu a testa na bola! Perdeu! Que chance! Que partida equilibrada, né, Milton? Se ele conseguisse marcar agora, poderia ter dado a vitória para o time. Boa bola! Pode dar certo! Lançou ali, pertinho da bandeirinha. O passe não foi bom. Mandou a bola ali pela esquerda. Zaha! Zaha! Agora é a vez de Ziyech! Ziyech cruza. Chegou na hora para interceptar o passe. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ele tem espaço para a jogada. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Chutou! Golaço! Ele faz um lance maravilhoso e bota lá dentro. Ele soltou uma cacetada na bola para marcar. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. E essa sobrou para ele e ele guardou. Essa partida aqui já virou uma novela, hein? Como vão ser os próximos capítulos? Fez o gol, maravilha! Agora precisa manter o controle do jogo. Não dá pra relaxar ainda, só depois do apito final. Lá vem a bola! O jogo acabou. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation.